Perguntados sobre a origem do dia 1º de maio, a resposta foi a mesma. Não. Não, né? Não. É desconhecida para o senhor? Para mim é. Não, eu não sei assim, mais ou menos explicar detalhadamente, né? Não, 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 não. Sei não. O primeiro dia do mês de maio é considerado feriado em alguns dos países do mundo, além do Brasil, Portugal, Rússia, Espanha, França, Japão e cerca de 80 países consideram o Dia Internacional do Trabalho como um dia de folga. Mas, nessa data, há quem encara o feriado como outro dia qualquer e apenas destaca a importância do que mais gosta de fazer, trabalhar. Trabalhando corretamente. Mas... e que cada um possa tomar assim, esse exemplo de batalhar, né? Porque todo trabalhador é digno do seu salário, né? Então, por isso que a gente está aqui. Para a classe trabalhadora, a data é motivo para comemorar. Para muitas pessoas é um dia de descanso, de descansar. Para a gente que trabalha na área de propaganda, é um meio de trabalhar e ganhar um dinheirinho a mais, entendeu? Que é um feriado, entendeu? E sempre no feriado as pessoas estão em casa e acompanham até melhor a propaganda da gente, entendeu? Rapaz, é uma data muito importante, né, para todos os trabalhadores. Enfim, para todo mundo, né? Porque todo mundo, você vê aí, todo mundo trabalhando dignamente, né? Não roubando. E é assim. É, tem que comemorar, há o que comemorar. Uma festinha em comemoração do dia de para lembrar o trabalhador, que o trabalhador rural hoje é esquecido. E eu acho que não é só o trabalhador rural, como todos que exercem as outras atividades são esquecidos. Né? O saláriozinho é mínimo, fazer o quê? Para mim é uma data muito importante, porque cada pai de família é um trabalhador, né? Claro. Então, para nós é motivo de alegria ter esse dia. Um dia para lembrar o trabalhador, que é muito importante para nós, que trabalhamos muito, né, no dia a dia. Poderia ser muito bom se a gente estivesse assim, descansando em casa, né? Mas estamos trabalhando, né? Então para nós é motivo de alegria. Fico muito alegre por isso. Então, para o senhor, hoje você está comemorando o Dia do Trabalhador, trabalhando, é isso? Trabalhando, corretamente. Mas... e que cada um possa tomar assim, esse exemplo de batalhar, né? Porque todo trabalhador é digno do seu salário, né? E o que poucos sabem é que a data surgiu em 1886, quando trabalhadores americanos fizeram uma paralisação no dia 1º de maio nas ruas de Chicago, nos Estados Unidos, para reivindicar melhores condições de trabalho. O movimento se espalhou pelo mundo e no ano seguinte, trabalhadores de países europeus também decidiram parar por protesto. Em 1889, operários que estavam reunidos em Paris, França, decidiram que a data se tornaria uma homenagem aos trabalhadores que haviam feito greve 3 anos antes. Gradativamente, outros países foram aderindo ao feriado. No Brasil, o feriado começou por conta da influência de imigrantes europeus, que a partir de 1917 resolveram parar o trabalho para reivindicar direitos. Em 1924, o então presidente Arthur Bernardes decretou o feriado oficial. Em 1940, no dia 1º de maio, o então presidente Getúlio Vargas instituiu o salário mínimo. Este deveria suprir as necessidades básicas de uma família, como moradia, alimentação, saúde, vestuário, educação e lazer. Em 1941, também em 1º de maio, foi criado a Justiça do Trabalho, destinada a resolver questões judiciais relacionadas especificamente às relações de trabalho e aos direitos dos trabalhadores. Além de ser um dia de descanso, o 1º de maio é uma data com ações voltadas para os trabalhadores. Não por acaso, a consolidação das leis de trabalho, CLT, no Brasil, foi anunciada no dia 1º de maio de 1943.
Por muito tempo, o reajuste anual do salário mínimo também acontecia no Dia do Trabalho. E assim, diversas manifestações e eventos culturais acontecem hoje para homenagear o trabalhador, fonte de toda a riqueza e cultura.